Ela quer chegar perto. O que é o confeitinho? Quer? Que vale dar o confeitinho? Bora, confeitinho, confeitinho. Vamos lá, Cleiton. Vamos se Jota Luiz e Botafogo. Faz o primeiro do Botafogo. Bora na área. Botafogo 2-0. Tá bom, Dati. Dati. Não vai engolir. Jota chuta, bola para o Lucas. Entra. Mas a arbitragem acabou acelerando o gol para Glauber. Que estava dentro da pequena área. Vai engolir esse confeito. 2-1. O Volta Redonda chegou em parte com o Ávalos de cabeça. Confeitinho, tio. Que gostoso. De quem é? Desempata para o Botafogo. Que agulha me faz para o confeito. Números finais. Botafogo 4. Volta Redonda 2. O jogo que aconteceu no Engenhão. Novamente o gol marcado pelo Alex. Que mais? Quer? Quer? Deixa quieto com o pé na boca dela. Virada rumo negra, Thiago Neves para Ronaldinho Gaúcho. Flamengo 2, Olaria 1. Ai, que baba. Gostoso? Quer mais? Quer mais? É não. Toca para Thiago Neves. O goleiro pega um pouco d'água lá, cara. Pega. O terceiro gol, que babado. Pega água, né? Agora estamos com. Ou ainda fazer um gol. Flamengo 2. Ó, Nenê. Que a aguinha quer. Cruzamento de Mariana Araújo. Faz Fluminense 1, Vezende 0. Babado. Empate do time do. Tá gelado. E que pega de primeira. Tudo igual. Fluminense 1, Vezende também 1. Novamente o belo chute do Kim. Quer confeitinho? Mas o Fluminense chegaria à vitória com o Leandro Eusébio de cabeça. Tá boa essa água, não tá? Novamente o cruzamento ficou marcado pelo Leandro Eusébio. Não passei não, deixa. Tá filho ali, né? Fluminense 2, Resende 1, Jota Júnior. Valeu, quer mais? Valeu, quer mais confeitinho? Em São Januário, né? Então, vamos a São Januário. Vamos ao vivo a São Januário. João Guilherme, Leandro Carmona. Tudo bem, João, Leandro, boa noite. Um abraço para vocês. É tão nada. Boa noite, Jota. A gente acabou de ver aí os gols da vitória do Fluminense sobre o Resende aqui por 2-1. E o Felipe Aui, ainda no gramado aqui de São Januário, tem um convidado é muito especial. Diga aí, Aui. Especialíssimo, João. Gostoso? Justamente quando ele fez o gol pro título brasileiro. Isso aqui é o mais. Quer mais aqui? Você falou agora há pouco que estava ainda sentindo um pouquinho de dor, mas que foi suportado. Não, foi uma lesão muito grave, né? Que me afastou praticamente quase 4 meses, né? Joguei a final do brasileiro, mas. Que mais? Então foi uma lesão muito grave, então a expectativa de voltar e não sentir dor era muito grande. E eu acho que a maior vitória hoje pra mim foi exatamente não sentir tanta dor. A dor que eu senti foi suportada. E tchau, tchau. E pra gente que é atleta, que gosta do que manda faz, beijo. Enfim, beijo. A gente fica de fora tratando o departamento.